pessoal, Marcelo Ovrantonio, ministro do Turismo, e eu acabei de participar de um evento simbólico, mas de extrema importância para a cidade do Rio de Janeiro. Um evento aqui no Cristo Redentor, onde foi feito um espetáculo de luzes nos principais atrativos turísticos da cidade do Rio de Janeiro. Todos iluminados de verde e amarelo, retratando o nosso patriotismo e marcando esse reinício, essa retomada do turismo na cidade maravilhosa. E que esse turismo seja responsável, que seja realmente importante para que a geração de emprego e renda ela retome nesse cartão postal dos mais belos do mundo. Um forte abraço, que Deus abençoe o Rio de Janeiro e o nosso querido e amado Brasil.